Outra coisa importante que vocês precisam ver também é se além da orelha, se o animal tem conjuntivite, se ele tem alopecia ou hipotricose dessa região acometida, se ele tem algum quadro dermatológico concomitante, porque aí você pensa em um quadro dermatológico gerando aquela otite, e aí você vai pensar na causa de base também do quadro dermatológico. Se a otite começou primeiro, se o quadro dermatológico começou primeiro, tudo isso é importante na sua anamnese. Porque se a otite começou primeiro, você vai focar na causa da otite. Se o quadro dermatológico começou primeiro, você vai focar no quadro dermatológico antes da otite. A otite é a consequência. Histórico e anamnese vem antes do diagnóstico. Não foquem na lesão, foquem no todo. Depois que você isolar esse agente etiológico, né, conseguir saber a causa da otite, você vai tratar a orelha.